o florir do encontro casual dos que hão sempre de ficar estranhos. É assim, como no poema de Fernando Pessoa, que meus encontros acontecem aqui no Concais. Eu sou uma estranha em busca de histórias e eles, viajantes em busca de coisas que vou descobrindo. E eu acho que é isso mesmo que torna tudo único, compartilhar momentos de forma tão aberta, sabendo que provavelmente não nos veremos mais. Somos estranhos seguindo a viagem. Gente, ela é uma coisa. Olha que coisa mais linda. Fala oi. Oi. Ela tá com vergonha. Tudo bem? De onde vocês são? São Paulo. Ah, são de São Paulo mesmo. Então esperando pra embarcar? Sim. Primeira viagem? Não. Já? Segunda? No Brasil? O que vocês estão esperando? Qual o roteiro dessa primeiro? Ilha Bela, Búzios. Ah, é essa que vai Angra, Ilha Bela e Búzios, né? Só as praias charmosas, né, daqui. E por que resolveram viajar pela segunda vez? Dar uma descansada. Ela já foi na primeira viagem, não? Foi. Gostou? Gostou, Ju. Você gostou? Qual o nome dela? Júlia. Júlia. Gostou, Júlia? Gostou. Ela tá muito envergonhada. Vocês são muito... Gente, vocês estão demais de azul. Estão harmoniosos. Nem foi combinado. Ninguém combinou nada. Então... Ah, vocês estão muito harmoniosos. Adorei. O que vocês fazem em São Paulo? Sou advogada. Eu sou administrador. Empresa de transporte. E aí agora no começo do ano resolveram tirar uns diazinhos pra descansar um pouco antes do carnaval do inferno. É. E no carnaval, o que vocês querem fazer? Vai pro litoral mesmo. Curtir mais também. Mais próximo de casa. É uma loucura, né? Viajar de avião nessa época. Tá tanto que a gente pegou até esse mini cruzeiro um pouco antes, né? Porque é mais... Pra não pegar um o... mais sossegado. É, pra não pegar o burburinho de carnaval, né? É a única filha de vocês? Sim. Vocês são casados há quanto tempo? 9 anos. 9 anos? Como é que vocês conheceram? Posso perguntar? Adoro essas coisas. Na escola. Colégio. Na época de escola. Jura? Mas aí vocês se namoram desde então ou vocês se reencontraram? Não. Tá junto colégio, há 14 anos. Namorar e fizeram faculdade, mesma faculdade também, mas cursos diferentes. Eu sabia que ia ser fofa a história, gente. Tinha certeza quando eu vi vocês. Que legal! Então vocês se conhecem desde que idade 18. Que vocês tinham? 18. 18 anos. Ele 18 a 19. A gente conhecia um pouquinho antes, né? Mas aí eu era amigo do irmão dela. Tá. Entendeu? Aí eu ia na casa dele, ficava de olho, né? Essas coisas. Que gostoso! E vocês conseguiram... Assim, me parece que a história de vocês é uma história assim, bem encaminhada, bem planejada, com todos os passos, porque vocês estão juntos há bastante tempo, conseguiram curtir bastante a relação pra depois... Quantos anos ela tem? Ela vai fazer 6. Seis... Cara, 6 anos? Eu achei que tinha uns 4. Você sabia que você é muito linda? O que você quer fazer no navio? De mais legal, assim? Lá na piscina, dançar com os monitores, curtir o quarto, pular na cama do quarto, fazer bagunça. O que mais? Brincar. Gente, obrigada por conversar um pouquinho com a gente. Vocês são muito lindos, parabéns pela família. Obrigada. E boa viagem pra vocês. Bom retorno, bom carnaval, bom 2013. Encantada, espera por nós. Abra o seu coração na mesma canção, em uma só voz. Me conta uma coisa. Vocês estão... Qual a personagem de vocês do carrossel? Valéria. Valéria, e você? Valéria. As duas? Ninguém gosta da Maria Joaquina? Eu gosto. As meninas todas gostam, né, da Maria Joaquina. É sempre a preferida. Por que vocês vieram assim? Vocês que pediram? É, a gente gosta. Que legal! Elas é que pediram? Falaram, ai, deixa eu ir de carrossel. Festa, onde depois querem ir vestida com carrossel? Vocês assistem todos os dias, não perdem?
Às vezes até duas vezes, que pega o iPad e fica assistindo. Mentira! Tô falando. Por que que vocês gostam tanto? O que que tem de tão legal no carrossel? Ah, não sei. Não sei por que eu gosto tanto. Por que que fala? É bastante criança, não é? É. Você sabe que eu assisti a primeira versão de Carrossel. Vocês sabem, né, que teve a primeira versão do Carrossel? Eu assisti, eu gostava mais do Cirilo. Sério? Que falava, eu só quis dizer... Vocês são da onde? Jundiaí. Jundiaí? O que vocês gostam de fazer em Jundiaí? O que, é que tem pra fazer de legal lá? Ah, é do lado de Campinas, né? Brincar no prédio, bastante coisa. O que vocês fazem lá? Eu trabalho em São Paulo. Ah, você vai e volta todo dia? Desde 92. Nossa. E não, não cansou? Não, eu já acostumei. Mas é uma vida na estrada, né? Puxado. Tem que sair muito cedo e sair de lá. Acorda que horas? Por volta das 6 da manhã. E já é 6 da manhã. Sempre? Todo dia, praticamente, pra não pegar trânsito na pista. Muito trânsito? Já atrasou bastante muito pro trânsito. Trabalho? Bastante. Já aconteceu, né? Bastante. Isso que é bom, né, de viajar de navio, não pega estrada, quando a pessoa fica tranquilo. Um destino pro outro, né, pega estrada e tal, isso que é bom no navio também. É, tranquilo. E são casados, são, né, há quanto tempo? 11 anos. Então, e ele acorda, você acorda junto às 6 da manhã? Pra... Não, né? Não. Continuando no cochilinho, né? Não dá, gente, todo dia às 6 da manhã é bom. Primeira viagem de vocês, não? Elas têm de cor e são de ato, tem que ser. Todo ano procura fazer para elas descansarem e a gente também. Vocês ficam despreocupados com ela? Tem os monitores. O que elas mais fazem lá? Tem a coisa. Tem os monitores. Tem dança, tem piscina. É, tem um showzinho lá de diversão. De dança, né? Daí tem que achar aqueles prêmios, às vezes. Né? Tem as gincanas de prêmio? Tem. Vocês são muito lindas. Qual a idade de vocês? Gente, obrigada. Muito obrigado. Prazer, viu? Obrigada, tchau, parabéns gente, pela família. Dona da bolsa que você tava segurando, que você escondeu agora? Minha esposa. Cadê? Ela vai me filmar de bolsa. Cadê? Ela veio no banheiro e atendindo. Tudo bem? Foi boa viagem? Se divertiram? Sim. Bagunçaram muito? Sim. Não ia ter graça, né? 7 dias tá bom, né? 7 dias? 7 dias. Nossa. Seus dois meninos? Sim. E de onde vocês são? São Paulo. São Paulo mesmo? É. Vocês vão embarcar nesse ônibus agora ou não? Nossa, temos apartamento em Mongaguá. Ah, então a festa continua ainda, hein? É, eu tô esperando meu sogro vir pegar. E aí vocês vão direto pra lá? Mais quantos dias aqui no litoral? Dá mais 2 dias. Só pra dar mais uma descansadinha. Embora. Você começa as aulas, começa a trabalhar. É. E o que você faz em São Paulo? Eu giro em cima uma empresa, né? Uhum. Eu tô administrando, mas sou engenheiro. E sua esposa? Ela é... Deus, será que ela vai demorar? Queria conhecê-la. Ela é o quê? Psicóloga? É. Tem consultório, faz atendimento? Não, né? Não. Hoje cuida mais das crianças, que dá mais trabalho. É. Fica mais com as crianças, né? Então, onde vocês foram? Nós fomos, fizemos Itajaí, Montevidéu e Buenos Aires. Itajaí? Nossa, eu nunca vi nenhum navio com esse roteiro que para em Itajaí. Primeira vez que eu escutei. O Magnífico para. Esses aí todos aí, o Magnífico para o... É Itajaí? É. Eu sei que para em Santa Catarina. Alguns param em Bombinhas. E eu já vi duas praias assim no sul, né? Que eles param na volta normalmente, né? Uhum. Ou foi na ida? Não, na ida ele para. Então, para em Itajaí. Aí vai e na para... volta vem direto, então não, não para em nenhum lugar do Brasil. Não, para em nenhum lugar. Vem 3 dias de navegação. Foi bom? Foi bom. Primeira viagem, não? Primeira viagem. Que tal? Muito bom, gostei muito do... Até da empresa, tudo. Qual foi o navio? Foi a Pumanturo Impress. O que deu pra fazer assim? O que vocês aproveitaram mais? O que você diria que foi o ponto alto assim na viagem? Os shows, né? E o sistema deles, que é aquele all-inclusive. All-inclusive.
É. Aí dá pra aproveitar bastante. É, com crianças tudo que acontece. Eles ficam à vontade, se dá o cartão da cabine. Você conseguiu deixar eles livres assim, sem se preocupar, nada, né? Porque nenhuma preocupação. Toma conta, né? No navio é grande, né? Se eles se perdem, aconteceu algum imprevisto, não, né? Nada, nada, tranquilo. Ó, acho que é ela ali, chegou. É, ela mesmo. Se assustou? Tudo bom? Prazer. Tudo bem? Eu já fumado de bolsa verde. Eu vi ele de longe com os dois meninos e eu falei assim, a esposa dele deve ter ido em algum lugar, já deve estar voltando. Aí a gente veio, quando eu cheguei já não tinha mais a bolsa, ele escondeu a bolsa, ficou com vergonha. Estava perguntando pra ele da viagem, aproveitaram, gostaram? Nossa, adoramos. Fez sol, gente? Todos os dias. Mas todo mundo tá falando que faz tempo, em alto mar, parece que só faz tempo bom. Sim, a gente só pegou tempo ruim no domingo passado, que a gente embarcou aqui. E hoje, o resto tudo. Sim. Dá pra fazer amizade no navio? Dá sim, muito. Aí, conhece bastante. Porque gente. Você divide a mesa na hora de jantar, sim, né? Cada também. Dia você conhece gente nova. E aí eu tava falando dos meninos, eles ficaram livres, né? Sim. Sem se preocupar. Com essa idade é ótimo. Tem monitor que toma conta. Tem, mas. Tempo inteiro. Qual o seu nome? Gabriel, o que você mais gostou de fazer no navio? Ver os shows. Os shows também? E a brincadeira na piscina, a bagunça com os amigos? A piscina era pequena. Piscina era pequena pra muita criança, né? Mas deu pra se divertir. E você? A coisa que eu mais gostei foi comer. Comer? que sou aí, Guilherme? Eu também, ó, gostei, já me interessei. O que você comeu de bom, ó? Ah, num restaurante cada dia tinha uma coisa diferente. Mas era, você gosta mais das guloseimas ou você come mesmo um bom prato? Arroz, feijão, uma massa? Arroz, feijão, uma massa. Então você é magrinha assim de bondade, né? A organização do navio legal. Muito boa, o atendimento excelente. É. Teve um showzinho? Eu sempre gosto do showzinho do último dia dos garçons. Ah, não é? Teve. Muito legal. E muita gente se emociona, né? Uma coisa que a gente tem um curto, a gente se emociona. Eu né? até no último dia. É verdade. Que legal, gente. Olha, que bom que vocês aproveitaram a viagem. Espero agora que vocês continuem aproveitando, né? Mais dois dias ele falou que vocês têm, né? É, fica um pra as crianças mais. Ainda se divertirem, dar um mergulho no mar, né? E, então tá bom, boas férias pra vocês. Tá, obrigada. Bom retorno também, tchau. Tá, obrigada. Você me enganou. Você com seu corpo e seu estilo fitness me enganou. Porque tem um navio fitness temático que tá saindo, vocês sabem? Eu vim aqui crente que vocês iam no navio fitness. Ele também, né? Tá vendo? Vocês me enganaram. Vocês são da onde? Nós somos de Pindorama, do interior de São Paulo. Perto da onde? De São José do Pindorama. Primeira viagem de vocês? Estão com cara de primeira viagem de navio, não? Segunda. O que vocês estão esperando então da viagem agora, depois dessa primeira viagem de vocês? Bastante diversão, né? Aproveitar bastante. Sete dias de fé, né? É. Ficar na piscina, bebendo, fazendo os passeios também, né? Sim, aproveitar, né? Bastante. E por que vocês escolheram viagem de navio? Ah, a gente gostou da primeira, né, que a gente fez. Tá todo mundo junto, no mesmo lugar, não tem pra onde ir. Não tem muita preocupação. Com certeza vai dar uma condição boa. É verdade. Eu acho que é isso, eu acho que o navio, o que a maior parte das pessoas fala isso, é que o navio, eu acho que as pessoas ficam mais unidas. Ficam mais juntas, porque como tá todo mundo no mesmo lugar o tempo todo, né? Então se encontram na piscina, não tem muito como fugir, então aproveita muito em grupo, né? Vocês são marido e mulher? Sim. Se conheceram onde? Ele é nosso filho. Há 19 anos, começou a treinar. Filho de vocês? É. Ela é minha nora, criada, sogra, sogro, tudo. Ele tem 19 anos. Cara, vocês não parecem que tem um filho desse tamanho? Então, vocês são muito novos. Eu tenho 47. Nossa, vocês não parecem, gente. Vocês praticam esporte? Isso. Vocês fazem ginástica? Há bastante tempo, né?
mais de 20 anos. Regrado, bonitinho. Vocês fazem outras coisas além da musculação? Esportes, de repente, ó, livre, uma corrida, uma... Uma caminhada, né? Caminhada, gente. É próximo ao verão, entendeu? Aí a gente faz uma dieta mais regrada. Acho que a musculação é uma coisa muito legal para deixar o corpo. Acho que é o que deixa mais modelado é a musculação, né? Agora no navio, o que vocês vão? Vocês vão se ver de comer de tudo? Com certeza. Ganha bastante peso rápido, né? É. 7 dias é 1 quilo por dia. Engorda o mesmo. Ano passado ele ganhou. E pra perder isso depois? Ah, então, aí ele chegou, já entra com. Entra na linha. Na dieta, sem querer como entrar. É que é? Né? Como é que é? Entra nervoso já na entra dieta. Sem querer entrar, é. Tem vontade de entrar, mas tem que entrar, né? É. Mas eu digo assim, vocês mesmo né, nesses dias né, de férias, vocês tentam manter, por exemplo, alimentação com fibras, sim, frutas, essas coisas? Na verdade, quando você é regrado, você acontece? Acaba você não... ter uma educação alimentar. É, exatamente. Você, mesmo que você tente sair fora muito, você não consegue, porque começa a passar mal. É, né? É verdade. Aí vocês passaram isso pra ele? Foi uma coisa natural? Como é que foi isso? Desde os 14 anos já, de profissional. A alimentação em casa é rígida? É, só sai da dieta no fim de semana, é beber gosta, só fim de semana. Ele curte qualquer vício, viu? Gente, obrigada pela conversa, por dividir essa história com a gente. Boa viagem pra vocês. Aproveitem. Você tá indo viajar com quem? Com a minha esposa. Eu vi, cadê ela? Ah, ela já foi, só estão vocês dois? Sim. Qual o destino? Buenos Aires e Montevideo. Primeira viagem sua de navio? Não, essa é a segunda. Por que escolher de novo? O que, é que tem de tão bom em viajar de navio? É por causa da idade da gente, né? Que é mais de não ter que ficar saindo de uma cidade pra outra, trânsito, exato, carro. Exato. O que, que vocês costumam fazer em viagem de navio? Jogar, se divertir, descansar? Jogar, se divertir, descansar e ver. Atenção, senhores passageiros do navio. Se você pegar um bom livro ou uma boa revista, é a hora que você descansar. Quantos dias? São 10 dias. 10 dias. Deixa eu te fazer uma pergunta indiscreta. Esse remedinho aqui é? Durante E4 para pressão. Pressão alta. Pressão alta. Mas não. Leva numa boa, porque só toma... Eu operei o coração e fui obrigado a tomar esse tipo de remédio. Operou o quê? Por que o coração? O que aconteceu? Por causa do sedentarismo. Você é abusado, quando você é mais jovem, de comida mais gordurosa. Mas você chegou e teve algum infarto, não? Tive um infarto. Ah, infartou e teve que operar. Um ano atrás, eu vim embarcar no outro navio. No dia 18 de janeiro, eu tive um infarto. Antes de embarcar? Antes de embarcar. Quanto tempo antes de embarcar? Mês antes eu tive infarto. Aí não pôde viajar? Não, vou poder viajar porque eu tava na UTI. Dia 18 de janeiro eu tava operando. Nossa senhora. Trabalhou mais um ano. E como é que foi isso pra você? Como é que isso aconteceu assim na sua vida? Como é que você encarou? Como é que você... Normalmente, sempre. Leva pra frente, essa é a vida. Não tem jeito. Não volta atrás. Mas aí, o que você fez daí pra frente? Tentou fazer um pouco mais de exercício ou não? Você faz uma alimentação diferente e menos calórica do que você está acostumado. E se mantém numa outra atividade. Esquece toda aquela correria que você tem e passa a viver mais a sua vida. Dá mais importância para mais importância para o seu corpo, para a sua saúde. É. Tem o seu trabalho, não vale a pena você se matar tanto como a gente está tanto. Vocês são da onde? São Paulo. São Paulo mesmo. E aí, isso aconteceu um ano atrás? Quanto tempo atrás? Sim, um ano atrás. Aí adiou essa viagem que você está fazendo agora. Estou fazendo agora. Finalmente está conseguindo realmente ir. Que legal. E quando é que foi a primeira viagem de navio? Há 5 anos atrás. Mas então demorou um outro tipo de navio, uma outra. Foi para fora? Foi. Gostoso também. Gostei fazer essa viagem? Por isso eu estou repetindo agora. Que legal, bacana. Olha, obrigada, viu? Obrigado, boa viagem, prazer, obrigado. Boa sorte. Se cuidem. Obrigado. Vamos nos cuidar todos. How many acres, how much light? Tucked in the woods and out of sight. Talk to the neighbors and
and tip my cap on little rock belly on.